mas segunda-feira saindo para ir pro trabalho de carro hoje, ó. Milagre. Milagres acontecem. Cara, que frio. E ainda tá chovendo. Esse é o motivo de eu estar indo de carro hoje pro trabalho. Hoje é o dia que a gente vai levar o Simba. Então, eu já não vou meu crachá pra poder abrir o edifício garagem lá. Chovendo, frio, tudo escuro. Mas não, vou de carro hoje. Excepcionalmente, penúltimo dia de trabalho do ano. Hoje eu vou de carro. Vou me dar este luxo. Vou me dar este luxo e abrir a carteira também, né? Que tem que pagar estacionamento. Mas enfim, faz parte. Ed já foi pra escola. Bichinho, tava muito escuro quando ele foi. E essa chuva, cara. Meu Deus. Mas tá acabando. Quando a gente voltar do Brasil, a gente já vai estar ganhando luz de sol por dia, então já vamos estar na vantagem. Mas por enquanto, hoje e amanhã ainda é esse breu, né, com chuva. O meu trabalho não é longe de casa não, mas a conexão de transporte público não é boa. Então eu tenho que pegar, três transportes, né, fazer duas baldeações. Pra poder chegar no trabalho. E aí isso atrasa muito, né? Toda vez tem que sair de um transporte, entrar em um outro ônibus, sair do trem, entrar no ônibus, não sei o quê. Aí espera, aí um atraso, aí não sei o quê. É muito perrengue. Mas, né, aqui é sempre incentivado que a pessoa use o transporte público e não saia de carro para ir pro trabalho. Então eu sempre tento fazer isso. Mas hoje, com essa chuva, ia ser muito perrengue, eu disse, não, ainda mais, não tô podendo arriscar ficar doente. De outra vez que eu fiz isso e fui de transporte público, teve um problema nos trens e atrasou tudo, acho que foi parte do vlog, mas aqui do ano passado, e aí atrasou tudo, eu me atrasei para buscar o Ed saiu do Tagueschule, eu não tava em casa ainda, olha, foi uma confusão. Mas enfim, agora eu, graças a Deus, tenho essa flexibilidade. O Ed hoje só volta pra casa no final da tarde. Então depois, quando ele voltar, a gente vai deixar o Simba e aí eu mostro depois. E já estou no carro de novo, já de saída, já liguei o carro para esquentando. Tá um frio, eu até esqueci o protetor de orelha, o touca, né? Como eu vinha de carro pro trabalho, não ia ficar exposta lá fora. Mas bom, já terminou. Provavelmente meu último dia de trabalho aqui no escritório hoje, porque amanhã é meu último dia de trabalho e eu não venho pro escritório, então... Acabou! Igual o Galvão Bueno no Tetra, Tetra! Ai. Mas olha, minha cabeça tá fervendo. Olha a chuva!
Nossa, ainda não parou de chover. Ainda bem. Imagina, olha essa chuva. Se eu fosse sair de carro, se eu fosse sair agora de ônibus, tempo totalmente fechado. Do lado do trabalho tem uma construção, cara. Os caras trabalhando na chuva, viu? Nessas horas eu agradeço que eu trabalho no quentinho, parada, sentada no escritório. Porque, olha, trabalhar ao ar livre, dia de hoje. Bom, pelo menos não tá tão frio, tá dando aqui 11 graus no carro. Mas já recebi alerta de Hochwasser aqui, que é enchente, né? Uma vez que chove assim muito tempo, aí eles dão alerta de enchente. Eles dão alerta assim de enchente porque Berna passa o rio Aare e tem áreas, né, que tem casas ali muito perto do rio. E aí qualquer coisinha o rio sobe. E aí aquelas casas que estão ali tem que, né, ter mais cuidado. Não é o meu caso. Mas olha, nesse meu time novo tem muitos alemães. Nada contra os alemães, pelo amor de Deus. Eu tô falando assim, na questão do idioma e do jeito de trabalhar. É muito diferente de suíços. Assim, né? Eu não sou suíça, mas eu tô acostumada a trabalhar no modo suíço de trabalho. E os alemães, assim, quando tem um ou outro, tem um ou dois alemães assim num time, assim, que eles não são maioria, tudo bem pra mim, assim, não faz a menor diferença, assim, né? A integração é mais fácil, mas quando tem vários, como é o caso, né? Agora na reunião tinha, lá no presencial éramos seis e tinha três alemães, dois suíços e eu, mas tinha outros online ainda, né? E vamos, cara. E aí eles começam a ser maioria, assim, no jeito, né, de definir as coisas, alguns processos. Sabe, assim, eu acho que o suíço é mais, não sei, é mais cordial, assim, menos rígido, sabe? Eu acho que, assim, os alemães têm uma disciplina enorme, os suíços também, mas eles são até mais, assim, mais rígidos com a disciplina, mais severos, assim, né? Mas os suíços, eles são disciplinados, mas mais net, que falam em alemão, assim, mais suave, eu acho. Né, ter um pouco mais de cordialidade, tudo, um pouco mais amigável, eu acho. É a minha opinião e a minha experiência até agora, né? Não que vai aparecer alguém aí dizendo, ah, não, tá falando mal dos alemães, meu marido é alemão, moro na Alemanha, não sei o que, gente, não tô falando mal. Só tô falando da minha experiência. Então, assim, eu tenho que, né, ligar assim um turbo no meu modo de trabalho aqui pra trabalhar com os alemães, porque é diferente. Porque é diferente e, querendo ou não, né, assim, quando eles são mais do que minoria, aí começa já a influenciar, né? Começa mais a dar um certo impacto no seu trabalho, né? Já de volta em casa, vim andar com o Simba. Ei, Simba, não pode entrar na casa, não. Aproveitar que parou de chover e ainda não tá escuro. Mas, ó, o sol não saiu hoje, não. É igual um vídeo que eu postei no Instagram. O dermatologista manda a gente usar filtro solar todos os dias. Mas o tempo na minha cidade é assim, ó. Né? Eu sei que tem que usar, mas, né, pra que filtro solar se o clima tá assim? Ah, meu Deus. Mas não tá nem tão frio, não. Eu tô sem cachecol, sem luva, sem touca, sem protetor de orelha. Acho que deve estar uns 9, 10 graus. É porque, assim, né? O inverno tem dessas coisas. Quando chega a menos alguma coisa, depois que faz mais de 5 graus, aí você já tá na vantagem. Aí você vê que não é tão ruim. Até eu tava conversando com a mãe do amigo do Ed outro dia. Ela dizendo que tava acostumada, né? De onde ela veio, a ter inverno com menos 15 graus e tudo.
E aqui, né, inverno com média de 0 graus, às vezes faz um pouquinho negativo, menos 5, tem semana, né, que neva bastante, faz um pouquinho mais de frio, na montanha, obviamente, é sempre mais frio. Simba, vem pra cá. Mas, tipo, hoje a gente tá com 8, 9 graus, né, tem dia que faz 5, 4, ela anda de casaco aberto, assim, ela tá ótima. Hora de levar o Simba já, Ed. Oi, Simba. E parou no 2. Olha como eu estou. Com a ração, com tudo aqui. Faz parte. É difícil levar o Simba, mas faz parte. De novo aparecendo nesse carro hoje. Cadê? Não dá nem pra ver vocês aí. É muito escuro essa garagem. Cadê vocês? Tadinho. 9 graus. Vamos lá. Agora com luz tá focando. Ei, Simba, vai passar umas férias, hein, Simba? Estamos chegando para deixar o Simba e aí, Ed. Faz parte, né, meu filho? Faz parte. Saindo, já deixamos o Simba, hein, Ed? Dá uma tristezinha no coração, né? De deixar o Simba. Mas ele ficou bem, as crianças gostaram muito do Simba. Vai dar tudo certo, ele já tinha ficado uma noite aqui, já conhecia. E trouxe as coisas dele, separei toda a ração, os potes de comida, brinquedo, o tapetinho dele de dormir, o cobertor, tudo. Vai dar certo. Toda vez que eu deixo o Simba, quando a gente vai viajar, eu já me sinto entrando no modo viagem, assim. Eu sei que realmente a viagem tá chegando perto. Porque quando a gente tem que deixar o Simba em algum lugar... Olha o meu estado, meu Deus. Viemos no Vankdorf Center. Ai, que lindo, Eden. Tá todo enfeitado aqui. Eu só tinha vindo aqui e não tinha percebido que tava essas coisas tudo enfeitado em cima. Tá tão bonito. Sim, essas árvores e esse negócio em cima. Já tava isso? Sim. É, isso aqui eu já tinha visto, que foi, teve a chegada do Santa Claus no dia 6. Mas isso aqui eu não lembro não. Tinha isso aqui? Hã? Isso aqui não tinha não, Ed. Não, isso não. Olha que lindo. Olha que lindo. Olha que lindo, Ed. Pode. Ah, que lindo. Isso aqui também se mexe. Nossa, parece de verdade, né? A gente veio aqui no Vancouver para jantar. Porque, né, como eu falei, estamos entrando no modo quase no modo viagem. Então não dá pra ficar tendo mais muita comida, resto de comida em casa. Também não dá mais tempo de fazer muita coisa. Então vamos comer aqui, né, Ed? É. Vai tentar não comer no McDonald's hoje. Toda vez que a gente vem aqui no Vancouver, a gente come sempre aqui no McDonald's. Então, vamos tentar ou ir no Subway ou vamos ver... Não, quase sim. Esse tacos aqui. O que que tem nesse tacos, Ed? O Subway eu comi já aqui no vlog, mas já apareci comendo no Subway. Vamos ver aqui. 11,90, taxa brot.
Aí tem carne. Aí você pode escolher o que quiser. Ou pode ser o prato assim, ó, com batata frita e carne, verdura. É esse taco. Isso é atum? É.